Margarida, boa noite. Boa noite, Estela. Boa noite, Mati. Mapi é Maria Aparecida, é isso? Mapi. Boa noite, Margarida, tá certo. Tá bom. Vou guardar, Maria Aparecida. Daniele Figueire. Daniele, você estava aqui ontem, não era? Mas você é nova por aqui, não é? Como você chegou? Seja muito bem-vinda. Ah, não estava ontem não? Então era uma outra Daniele ontem. Primeira vez que você está aqui? Que bom que você está aqui. Oi, Marilene, boa noite. No retiro no grupo Teresópolis com Carlos Henrique no Vrajabume. Teresópolis, provavelmente para Jabume. Seja bem-vinda, Daniele. Espero que seja um lugar bom para você estar. Nós estamos repetindo o Om, um Japamala do Om, seguido da meditação e depois lendo trechos do livro chamado Contentamento. Uma conversa do Sua Santidade, o Dalai Lama, com o arcebispo Desmond Tutu. Muito bom tem sido o livro, muito bom. Hoje o trecho também é muito interessante, já foi lido de manhã. Então vamos vibrar o Om 3 vezes para dar início. Inspira. Namastê, boa noite a todos, que Deus nos abençoe e nos proteja, que possamos ter uma boa prática, uma vivência de paz e de amor. Namastê, eu sou Vladimir Essa, idealizador da rede de confiabilidade. 2 avisos, próxima segunda-feira não vamos ter meditação nem o horário da manhã, nem o horário da noite. No horário da manhã, eu só consegui marcar um exame às 10 horas da manhã. É uma cintilografia cardíaca, exame de rotina para um cardiopata. É 10 horas da manhã, são 4 horas, 3 a 4 horas de exame. E à noite é o curso que eu estou fazendo. Então, próxima segunda-feira, excepcionalmente, não vamos ter prática meditativa. Sexta-feira é imperdível. Rede de Confiabilidade vai receber Moacir Matos, Mariazinha, que é irmã do Moacir, e Paulo Maurício. Moacir Matos é o convidado que vai ser entrevistado. Revolução de Si é o tema. Mariazinha e Paulo Maurício vão ter uma participação musical de abertura e de fechamento. São 3 pessoas
que eu tenho como referência, como exemplo de vida devocional por muitos anos. Três pessoas que são produto de uma vida devocional, uma vida dedicada ao amor e ao serviço a Deus. Não percam. Vai ser com certeza muito lindo. Como tem sido todas as sextas-feiras, essa vai ser auspiciosa, de cunho bem devocional, assim. Vamos falar da vivência do Moacir com o professor Hermógenes, a vivência do Moacir com Sissatia Saibaba, sobre o livro que o Moacir acabou de lançar, Eu Sou Eu. E vamos ouvir cânticos devocionais em vozes lindas, muito bem cantados. Então fica o convite. Sexta-feira, 8h30 da noite, no meu canal do YouTube. Vai lá, quem não está inscrito, se inscreve. Eu preciso reunir. O YouTube agora você precisa chegar a 1.000 para poder postar e poder utilizar o YouTube. Então todos estão convidados. Vamos dar início à nossa prática. Quem está chegando hoje? Nós vamos passar ao mantra. Repetição do Om, uma volta do Japamala, que significa 108 repetições. Acomode-se na sua postura meditativa. É a sua postura. É o asana. Uma postura firme e confortável. Necessariamente confortável. Se não for confortável, não faz sentido permanecer. Os ajustes são permitidos e necessários para preservar o conforto, a estabilidade, a firmeza, a leveza da postura. Recolha os órgãos dos sentidos. Deixe o mundo lá fora. Permita que o mundo aconteça lá fora. Mas recolha os órgãos dos sentidos e passe a utilizar instrumentos de percepção interna. A cada repetição do mantra, sinta, escute o som emitido pela sua voz e sinta o mantra em você. Mantendo assim a sua mente unidirecionada, totalmente envolvida com a repetição do mantra. E assim damos início. Inspira.
Oh.
Oh.
dia. Sinta, observe, contemple o efeito do mantra sobre você. Vamos dar início à meditação. Quem está chegando hoje começa com o toque de um sino. E termina com três sinos. Não se preocupe com o tempo. Mantenha sua postura meditativa. O asana. Firme e confortável. Mantenha o recolhimento dos órgãos dos sentidos e a mente unidirecionada, plenamente envolvida com a prática. Tudo o que acontecer fora da prática, qualquer outro pensamento que a mente te levar, considere como distração, até mesmo como devaneios, fantasias. Mantenha a mente presente, focada. Sinta seu corpo. Sinta cada parte do seu corpo. Seus pés, suas pernas, seu tronco, braços, mãos, pescoço, cabeça. Mantenha a mente totalmente envolvida na percepção, no sentir. Nesse momento, o seu corpo. Perceba, sinta o seu corpo. Trazendo a percepção do tato. Sinta a sua pele, esse grande órgão que envolve todo o seu corpo, como se envelopasse todo o seu corpo, desde lá da ponta dos dedos dos pés. Vai envolvendo a sua carne, recobrindo o seu corpo. Pernas, região genital, abdômen, lombar, caixa torácica, dorsal, a pele que vai recobrindo cada pedacinho do seu corpo. Seus ombros, seus braços, suas mãos, os dedos das mãos. Pescoço, cabeça, a pele da face. Sinta todas as partes do seu corpo. Essa borda que faz uma margem que conecta o externo com o interno.
Procure sentir essa margem sentindo ali pertinho da pele a fronteira externa. Chegando, tocando na pele. Sinta o contato da sua pele com a superfície que você se encontra. As partes do seu corpo que estão em contato com as superfícies. Sinta o contato do tecido da sua roupa, hein, com a pele. Sinta o contato apenas com a superfície externa, com o ar que te traz a percepção da temperatura externa. E comece a aprofundar, comece a sentir essa fronteira, essa borda. E deixando o externo, comece a penetrar camadas internas a partir da pele, desse envelope que envolve todo o seu corpo. Comece a entrar em camadas internas mais profundas, entrando pela sua carne, caminhando para dentro, deixando a pele e aprofundando a percepção para o interior de si. Encontre aí a sua morada da paz em seu coração. E passe a contemplar o pulsar da vida. No pulsar do seu coração. Sinta o seu coração. Sinta a vida que se faz em você, por você. Sinta também o pulsar da respiração. No movimento de expansão e retração. A expansão que faz com que o ar entre. Nesse momento, escute o som, o som da inspiração. A retração que faz com que o ar saia, produzindo som ram. E assim permanecemos em silêncio, a mente totalmente envolvida com a contemplação da respiração no
Vamos unir as mãos no peito em prece. E vamos encerrar a prática vibrando Om Shanti. Inspira. Shanti, Shanti, Shanti. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Shanti, Shanti, Shanti. Que todos os seres de todos os mundos sejam felizes e bem-aventurados. Paz, paz, paz. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Todos os seres possam ser felizes. Seja feliz. Seja feliz. E passamos para a leitura do livro. Cadê o livro? Só um minuto que eu vou buscar o livro que está na mesa. Desculpa, que hoje eu dei aula. Botei tudo lá na mesa. E eu estou lendo um outro livro aqui também. Então vamos lá, paramos aqui. Instruções muito claras e muito importantes têm sido desse livro. Então ontem nós paramos aqui. Isso. O que caracteriza a felicidade nesse nível mais profundo é o senso de realização que a pessoa vivencia. Enquanto o contentamento dos sentidos é breve, o contentamento nesse nível mais profundo é muito mais duradouro. É o verdadeiro contentamento. Continuamos. Um crente desenvolve esse nível mais profundo de contentamento pela fé em Deus, que traz força interior, paz interior. Para os ateus ou para os não teístas, como eu, diz o Dalai Lama, é necessário desenvolver esse nível mais profundo de contentamento pelo treinamento da mente. Esse tipo de contentamento ou felicidade vem de dentro. Então, os prazeres dos sentidos se tornam menos importantes. Ao longo dos últimos anos, discuti com cientistas sobre essa distinção entre o nível sensorial de prazer e dor e o nível mais profundo de felicidade mental e sofrimento. Agora, se olharmos para a vida materialista atual, as pessoas parecem essencialmente preocupadas com as experiências sensoriais. Então, é por isso que sua satisfação é muito limitada e breve, já que suas experiências de felicidade são tão dependentes de estímulos externos. Por exemplo, enquanto a música está tocando, elas se sentem felizes. Ele inclinou a cabeça para o lado com um sorriso, como se apreciasse a música. Depois, continuou, quando algo está acontecendo, as pessoas estão felizes. Boa comida, elas estão felizes. Quando essas coisas param, então elas se sentem entediadas, inquietas e infelizes. É claro que isso não é nenhuma novidade.
Até mesmo no tempo do Buda, as pessoas cairiam nessa armadilha de acreditar que a experiência sensorial lhes traria felicidade. Muito importante entender isso. Nós lemos ali atrás que a questão não é saborear a boa comida. Dalai Lama tem prazer de comer aquele arroz doce com iogurte. A questão é quando isso acaba. Eu queria repetir o apego e achar, tomar essa, dar uma relação com esses eventos, com esses prazeres oriundos do estímulo sensorial, não reconhecendo que eles são fugidios, passageiros. É só aquilo. Não tem continuidade. Não tem profundidade. Então, que eu possa me relacionar com essa coisa que fugidia, inclusive no sexo. Gozou, acabou. E é isso, só isso, sabe? Agora, querer dar um valor de que é um valor, que tem um valor com uma continuidade, está em outro lugar. Não podemos esperar essa felicidade duradoura, esse contentamento, essa satisfação duradoura em alguma coisa que é passageira. Aquela refeição que eu acabei de saborear, que eu possa saborear. Acabou, acabou. Que eu possa me dar como satisfeito. A plenitude, ela acaba ali. Agora tem outros elementos que me mantêm e que vão aumentando meu estado de plenitude, de satisfação. É necessário eu saber me relacionar, ter clareza nisso. Vamos lá. Então, quando o contentamento chega ao nível da mente e não apenas dos sentidos, é possível manter um senso profundo de gratificação por um período mais longo, até mesmo 24 horas. Por isso, eu sempre digo para as pessoas: vocês precisam prestar mais atenção no nível mental de contentamento e felicidade, não apenas no prazer físico, mas na gratificação no nível mental. Esse é o verdadeiro estado de contentamento. Quando você está no estado de contentamento e felicidade no nível mental, a dor física não importa tanto. Mas, se não há contentamento nem felicidade no nível mental, muita preocupação, muito medo. Então, nem mesmo consolo e prazeres físicos aliviarão o seu desconforto mental. Muitos dos nossos leitores, disse eu, entenderão o que é prazer físico ou a dimensão física do contentamento e da felicidade. Todos nós sabemos, né? O que é um prazer de uma boa comida, de uma boa música, de um ato sexual. Todos nós sabemos. Eles sabem como se sentem diante de uma boa refeição ou uma boa música. Mas o que é essa felicidade mental? O prazer mental sobre o qual Vossa Santidade vem falando nas últimas 24 horas. Então vamos escutar. Um senso genuíno de amor e afeição, respondeu o Dalai Lama. Aqui você pode encontrar um contentamento duradouro, um senso genuíno de amor e afeição, respondeu o Dalai Lama. Vossa Santidade acorda com esse contentamento? Perguntei, mesmo antes do café? Se você se envolve, se você, desculpa,
Se você desenvolve um forte senso de preocupação pelo bem-estar de todos os outros seres sencientes, e em particular todos os seres humanos, isso fará você feliz de manhã, mesmo antes do café. Esse é o valor da compaixão, de ter sentimentos compassivos para com os outros. Veja bem, até mesmo com 10 ou 30 minutos de meditação sobre compaixão e bondade para com os outros, você logo vai perceber seus efeitos durante todo o dia. Essa é a forma como mantemos uma mente calma em um estado de contentamento. Necessariamente pelo bem-querer do outro. Todo mundo já teve a experiência de estar de bom humor e depois se deparar com algum problema e se sentir bem. Quando o seu humor está muito ruim, até mesmo quando o seu melhor amigo chega, você ainda se sente infeliz. E aqui ficamos para refletir sobre isso. Se você está de bom humor, se você alimentou, cultivou o contentamento, e está de bem com a vida, está de bem com você mesmo, está alimentado pelo bem querer, pelo bem fazer, até mesmo quando surge um problema, você vai lidar com o problema e vai continuar se sentindo bem. Agora, se você está de mal com a vida, de mau humor, azedo, amargo, cáustico, até mesmo quando seu melhor amigo chega, ainda assim você se sente infeliz. Paramos aqui hoje. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Que seja genuína essa intenção do meu bem querer, do meu bem fazer. Que minha mente esteja preenchida de bondade, generosidade, amor e compaixão. Namastê, sejam felizes, uma boa noite e até amanhã. Tchau, fiquem bem. Tchau, Karina. Tchau, Maria Aparecida. Daniele Figueira, seja bem-vinda, uma boa noite. Tchau, tchau. Tchau, Berna. Boa noite. Oi, Denise. Tchau, Estela. Tchau, Margarida. Até logo a todos. Namastê. Boa noite. Tchau, Maria Aparecida. Tchau, Marilene. Boa noite.